Gente fina, já deixa seu like antes do vídeo começar. Assine o YouTube e compartilhe esse vídeo. Vida longa e próspera a todos os visitantes do canal. Antes daquelas ressalvas de sempre, né? Se Terra plana é muito estranha para você, se essa teoria parece louca demais para ser verdade, todo mundo passa por isso. Então recomendo você ir lá no início dessa série e tirar suas próprias conclusões. Pode acordar, esquecer tudo que você viu e acordar no dia seguinte, como você sempre acordou. Ou você pode, pelo menos, ouvir o que eu tenho para falar nessa série, tá? Outra coisa, os teólogos de plantão. Até agora ninguém conseguiu me provar que na Bíblia água não significa povos, multidões, nações, línguas, vida em geral, tá? Onde há água, há vida. Então, se você acredita num universo cheio de água, sem vida alguma, apesar da Bíblia falar de um monte de seres vindo de fora, apesar da Bíblia falar sobre o abismo que há debaixo dos nossos pés, apesar da Bíblia falar de demônios que vêm de fora, de anjos caídos que vêm de fora, apesar da Bíblia falar sobre tudo isso, você ainda continua acreditando que o universo é algo inanimado? Esse é o problema seu, entendimento seu, e eu respeito, tá? Por isso, respeite meu entendimento também, de que o universo continua existindo e nele há muita vida, inclusive próximo de nós. Mas esse assunto para outro vídeo. O que eu quero falar nesse vídeo é o seguinte: na Terra pera, que a gente está acostumada, né? Você consegue enxergar 360 graus do céu. O que isso significa? Que não importa onde eu esteja, eu vou conseguir observar o céu por inteiro, tá? Nessa terra preta. Então, para enxergar esse pedaço aqui, eu teria que estar aqui. Para enxergar a parte de baixo, teria que estar aqui. Agora, e na terra plana? Na terra plana, a gente só enxerga metade dos céus. Porque, como ela não é uma bola, não é uma pera, a gente não consegue enxergar a 360 graus. A gente só consegue enxergar acima. Então, imagina você em cima de uma plataforma. Você só vai conseguir olhar para cima. Abaixo será o abismo dos seus pés, tá? Então isso é muito interessante, implica em muita coisa. Por exemplo, é possível que existam outros planetas próximos, estrelas próximas, coisas muito próximas da gente, talvez até outro planeta, Terra perto da gente. Como é que não dá para saber, né? Só dá para conjecturar. Fato é, a gente não consegue enxergar esse tal de abismo que está abaixo dos nossos pés. Então imagina isso, pode ter até aquele tal de Nibiru, eu não conheço nada sobre isso, tá? Mas pode sim que haja outros planetas logo abaixo dos nossos pés. Assim como qualquer outra coisa que seja completamente desconhecida por toda a história, né? E pode estar muito próximo. Então, esse é um vídeo curtinho que eu gostaria que vocês fazer para que vocês pensem, né? Falar, poxa, realmente. Se a gente está realmente no universo, né? Se, tá? Não tô falando que a gente está, mas se. Então realmente a gente só consegue enxergar metade do céu. Imagina quanta coisa eles não escondem da gente, se isso for verdade. Imagina só, tá? Eles podem ter colônias próximas e a gente não tá nem sabendo, né? Então, até a próxima. Espero que vocês tenham gostado. Compartilhem esse vídeo. Até a próxima. Tchau, tchau.